Jesus, depois de vencer a morte, depois de dar a sua vida na cruz, ressuscitando, ele aparece aos apóstolos e vai ceiar com os apóstolos. E diz, capítulo 1, versículo 4, 5 e 8. E comendo com eles, estava na mesa, comendo com os apóstolos, ordenou-lhes que não se afastassem de Jerusalém, mas que esperassem aí o cumprimento da promessa de seu Pai. O cumprimento de quê? O cumprimento de quê? Da promessa de seu Pai, da promessa do Pai. Qual era a promessa que o Pai fez e que Jesus vem cumprir? Presta atenção. Disse ele: da minha boca, diz Jesus, porque João batizou na água, João Batista, mas vós sereis batizados no Espírito Santo. Repitam comigo. A promessa do Pai realizada em Jesus é essa: mas vós, vamos lá, de novo, vamos repetir esta parte. Vós sereis batizados no Espírito Santo. Mais forte. Vós sereis batizados no Espírito Santo. Você vai dizer para a pessoa que está do seu lado, olhe para ela e diga: você será batizado no Espírito Santo. Olha para outra pessoa e diz para ela: você será batizado no Espírito Santo. Mas agora ergue sua mão assim, mão direita. Ergue a mão direita. E agora põe a mão no coração e diga: eu serei batizado no Espírito Santo. Porque esta é a promessa do Pai que Jesus veio trazer. E Jesus vai continuar dizendo sobre isso. Descerá, é no versículo 8, descerá sobre vós o Espírito Santo. E Ele, o Espírito Santo, vos dará força. O que é que o Espírito Santo dará? O que é que o Espírito Santo dará? Vos dará força. E sereis minhas testemunhas até os confins da terra. E a promessa se cumpriu para os apóstolos. Está lá no capítulo dos Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo de 1 a 4. A gente pode ter aqui a imagem do que se cumpriu, se o telão funcionar, porque parece que não está funcionando. O que acontecerá? Ouçamos aqui. Chegando o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, veio do céu um ruído, como se soprasse um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam sentados. Apareceu-lhes então uma espécie de línguas de fogo, que se repartiram e pousaram sobre cada um deles. Ficaram todos cheios do Espírito Santo.
Ficaram todos o quê? Ficaram todos o quê? Mais forte. Cheios do Espírito Santo. E começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Ficaram todos o quê? Eu estou com um problema de audição, não está dando para eu ouvir direito. Eu quero ouvir melhor vocês. Ficaram todos o quê? Cheios do Espírito Santo. Meus queridos irmãos, o que nosso Senhor quer fazer conosco, nosso Senhor quer fazer conosco hoje, Ele quer que nós, que eu, que você, que nós fiquemos cheios do Espírito Santo. Cheios do Espírito Santo. Cheios do Espírito Santo. Como os apóstolos ficaram. E isto é possível, não é só possível, é a promessa do Pai realizada em Jesus para nós. A gente promete uma coisa, a gente humano promete uma coisa, mas nem sempre a gente consegue cumprir o que prometeu. Mas Deus não. Deus não. A promessa do Pai de Deus é realizável. Ela só depende da abertura do nosso pobre coração. Não depende da nossa perfeição. Eu entendi, Moisés. Jesus vai derramar o Espírito Santo sobre todos aqueles que são bons, não é assim? É assim? Não! Jesus não disse isso. Jesus disse que derramaria o seu Espírito Santo sobre toda a carne, para nos tornar bons, para nos transformar. Às vezes a gente pensa que a gente só vai receber o Espírito Santo se a gente for bem bonzinho. Não! Você tem que abrir, tem que desejar, e o Espírito Santo vem e lhe torna bom, lhe capacita a ser de Deus. Você fraco, você pecador, você ferido, mas se você tiver um coração arrependido e sincero, Deus lhe encherá do seu Espírito Santo e mudará o seu coração. É inverso, não sei se vocês estão entendendo, sim ou não? É isso que o Espírito Santo. E a promessa do Pai, Ele quer nos encher do Espírito Santo. Quem quer ficar cheio do Espírito Santo, diga eu. Mas para o Pai ouvir, quem quer ficar cheio do Espírito Santo, diga eu. São Pedro, lá nos Atos dos Apóstolos, quando ficou cheio do Espírito Santo, ele fez um discurso que converteu 4.000 pessoas, de uma vez só. E São Pedro dizia: olha, esta promessa do Espírito Santo é para nós lá e para todos aqueles que de longe ouvirem o chamado do Senhor. Então essa promessa é para você. Você está ouvindo esse chamado do Senhor, sim ou não? Hoje o Senhor te... Qual é o título do nosso renascer? Hoje o Senhor te... Se você escuta esse chamado do Senhor, esta promessa é para ti. Diga para a pessoa que está do seu lado: a promessa é para você. Aproveita, pelo amor de Deus. Afinal de contas, não tem quem te aguente mais, né? Essa promessa é para você. Diga para outra pessoa, diga: esta promessa é para você. É a oportunidade da sua vida de mudar. Mas não com as suas forças, mas com a força do Espírito Santo. Com a força do Espírito Santo.